Todos os homens sonham, mas não da mesma forma. Os que sonham à noite, nos recessos poerentos das suas mentes, acordam de manhã para verem que tudo, afinal, não passava de vaidade. Mas os que sonham acordados são homens perigosos, pois realizam seus sonhos de olhos abertos, tornando-os possíveis. Isso eu fiz. Mãos pra cima. Tá se divertindo, cara? É assim, você é hilário. Bela recepção. Estão limpos. Minhas desculpas. É preciso tomar cuidado. Acho que você é o Talbot. Senhor Sullivan. E senhor Drake. Certo. Está com ele? Vamos ver o dinheiro primeiro. Cutter. Está tudo aqui? Vamos ver. Eu preciso autenticá-lo. É claro. Prata. Século XVI, desenho elizabetano, inscrito com o lema de Sir Francis Drake. Bom, parece ser genuíno. É claro que é genuíno. Se não se importam, como vocês conseguiram isso? Tem importância? Meu cliente ficará muito contente. Espera um minuto. Salice é falso. Garanto a você, Sr. Drake. Opa, opa, você está certo. Isso é falso como uma nota de $3. Que porra você está querendo aprontar? Talvez eu é quem deva perguntar. Isso não está certo. Trato cancelado, cara. E você? Pode dizer a seu cliente que fez merda. Vamos, Nate, vamos dar o fora daqui. Vocês não estão em posição de negociar. Me deem um anel, peguem a maleta e saiam daqui como cavalheiros. Enquanto ainda podem. Faça o que o homem está dizendo, filho. Você é um ladrão. Bom, isso é irônico. Vamos. Isso é o melhor que pode fazer. Esse aqui é meu! Isso, eu disse. Por que você não parte pra cima? Vem! Seu cagão! Cara, vamos, não podemos descansar. Fudeu, meu amigo. Você já era. Vem, vamos sair daqui. O que é isso? Ei, você é grandão? Pega ele. Certo, vai, bate nele. Não é uma boa ideia, vovô.
Merda! Peguem ele! Ei, você derramou minha bebida! Toma! Por minha conta! Rapazes, parem com isso! É uma festa particular ou posso entrar? Fica à vontade. Fica com ele, rapazes! Acabem com ele. É só isso que você tem? Cara, isso ficou feio de uma hora pra outra. Que merda! Uma ajudinha! Se não estiver... Estava ocupado! É, valeu. Tudo pronto. Cara... Isso tá feio. Vamos! Só me dá um segundo aqui, cara. Eu já estou aí. Tá certo, pronto pra mais. Ferido? Só o meu orgulho. Eles vão precisar de um desentupidor. Vamos. Vamos nessa, Leite. Aqui. Podemos sair por trás. Você tá com aparência de merda? Ah, e com cheiro também. Peguem eles. Peguei o velhote. Tal essa pra você. Tá pronto pra ele, garoto? É. Vamos nessa. Ops. Merda. Ah, merda. Vem aqui, vem aqui. Típico Yankee de merda, só papo. Ei. Já deu pra ele. Não é verdade, cara? Não. Fica baixado. Olá, Victor. Kate? Vejo que continua rastejando na lama com seu protegido. Não é muito digno para um homem da sua idade. Devia ter imaginado você por trás disso. Bem, vai com cuidado. Não quero que você derreta. Mesmo merdinha arrogante de sempre. Tão destemido. Do que será que você tem medo? Não de bala, ou sangue, ou ossos quebrados. Não. Você se excita com essas coisas, não é? Enganando a morte? Ou não? Não. Senhor Sullivan, não vou machucar seu precioso garoto. Eu só quero o que é meu. Devolve isso! Catcher! Oh, não. Oh. Cala a não. boca. Idiota! Ah, de nada, sua majestade. Marloy, temos que sair daqui. Ah, qual é? Eles são uma dupla de imbecis.
quê?